vida de quem é fiel. No começo tem provas amargas, mas no fim tem um sabor mel. Eu nunca vi um escolhido sem respostas, porque em tudo Deus me mostra uma solução. Até nas cinzas Ele clama e Deus atende, lhe protege, lhe defende com suas fortes mãos. Você vai cumprir tudo o que tem te prometido. Você vai ver a mão de Deus te exaltar. Quem te vê há de falar que Ele é mesmo escolhido. Pode dizer que você nasceu pra vencer. Já sabia por que você tinha mesmo cara de vencedor. E se Deus quer agir, Thank you.